porra? Ah, chegando, né? Do mesmo jeito que tu chegou, ela chegava. É. Eita, todo porra. Mundo chega no aeroporto, né, Raro? Veio de ônibus, né, filho? Ah, tem pessoas que não, tem pessoas que é da cidade que a gente já chama, vai pra baixo, vai pra favela. É, papo. Aí quem tá chegando, tá ligado? Faz sentido, faz sentido. É porque uma vem de fora, entendeu, meu mano Raro? Pegou a visão, poxa, trem? É, meu, aqui da esquerda, vê peguei se tem. Peguei a visão, peguei a visão. Uai, mas era duas, não era? Pronto. A outra tá atrasada. Tropa do Urso? É. Veio do Rio. Veio da tropa do Urso, ela. Tropa uai. Do JK. Esse cara de... John Kennedy, pô, John Kennedy. Você quer que eu tente saber cadê a outra? Eu troquei minha Evoque. Não, não fala, tá, Ursinha? A outra chegou aí ou ainda não? Esse uso tá meio esquisito, se é uso de versão mulher. Pô, pior que eu vou te falar. Todo mundo deve já sabe, papo. Ah. Sério. Sério. Ah. Porque é que nem a Milena. Lerda. Não, você não leu o que ela escreveu? O quê? Nossa, John, você tá dormindo. Ah. É, então... É, só um hoje. Qual inicial começa seu nome aí, garoto? Tá. Eu tô achando que sequestraram, ah, que vocês iam chapar muito doido. Ah. Entendi, é, nós tá no meio de um QR, eu acho que vai adiantar a tua apresentação, entendeu? É, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra falar pra você, que fala alguma coisa aí, João. Esse urso parece um... É, ele tá estranho. Ele tá esse assim. Urso é aquele, sabe aquele ursinho que magro, sabe? A Bob! Ai, Brinks! Caralho, viado, tô desarmado. Urso, vamos fazer o seguinte, então. Você não é... Você não é muito segredo, eu acho, né, galera? Né? Deve já ter... Entendeu? Não é segredo pra ninguém, tipo a Milena, assim, quando chega, tá? Mas aí é foda que a outra foi sacanear. A outra ia ser a novidade. Essa aqui já, pô, passou pela Turquia e voltou. A outra veio de lá, a outra veio de lá. A outra veio de longe, de fora. Jesus! Amigão, essa daqui, só a blusa dela também já sabe quem é, viado. É, então. É a Tsuki, né, mano? Certeza. Ah, é? Como é que é o nome daquele bicho lá do baralho? Pode falar aí, bicho do baralho. Oh, a PP sequestrou, véi. A PP sequestrou, foi a PP, mano. Ela chegou aqui, rendeu nós duas, tá ligado? Eu e a outra contratada e levou pra longe, viado. Não fala o nome da outra, ô miserável. Eu não falei. Você é louco. Outra contratada. E por que ela não te levou? Você não emprestava assim? Ela falou que queria só a outra. Ah, e ela pega a minha novidade. Olha, PP. Bora, bora, vem, que tá tendo QR, bora. Seja bem-vinda aí, viu, Aninha. Você tem rádio já, os bagulho? Sim, sim. Tem pneu? Tá chave pneu ou não? Tenho. Tem? Tenho. Tem? Uou, então já bota um pneu e chave pneu pinéis, aqui. Uou, muito bom. Faz a boa pra nós. Quem é a outra, BK? Sequestraram a outra, não vou falar quem é, pô. Aí é foda. Ela vai ser mecânica, tá ligado? Caraca, minha Patrícia é muito otária, mano. Muito otária, muito otária. Ô, sua doente. Ô, véi, pedi muito pra parar na barbearia ali, mano. Meu cabelo cara, tá louco, cadê essa máscara aí? Não, véi? Vamos parar ali na... Na... No... Esqueci o nome. De gasolina. Aí você abastece, já que você tá de urso. Tem chance de eu não tomar. E aí eu te deixo com os moleques aí, porque eu tô no meio de um QRA. Na verdade, você precisa ir pro QRA também, né? Mas você não tá armada, né? Eu tá armada. Não, só pegando meu AP lá. Tá certo. Pronto? Eu tenho arma. Qualquer coisa eu posso me arrumar pra ela. Falei alto igual... Ou falei rápido igual a menininha agora. Demorou, pode só arrumar pra ela. Pode ser. Deixa ela abastecer aqui. Tu percebeu, né, que tu fez ela colocar pneu, reparar o veículo, abastecer. Ah, tá ligado? Ó, então o Rara abastece, que daí o John passa o bagulho pra ela. Demorou? Aí a doente já tá me ligando aqui da Patrícia, velho. Braga. Fala, ô Pepe. Que foi que você tá me mandando essas mensagens? Não, que é? Que você já começou o dia enchendo o saco, mano. Mas o que que eu fiz? O que que você acha que eu não sei? O que que você fez? Sai de brincadeira, né, tio? Tá mano, por que você não pegou a Aninha em vez de pegar, entendeu? A melhor contratada. Não que a Aninha seja ruim. Essa aqui. Mas, essa entendeu? Aqui que é a... Essa aqui. Não, não é que ela seja melhor, né? Que senão eu vou gerar uma disputa feminina. Mas eu tô dizendo... É, a Aninha, todo mundo já sabia quem era. Essa é novidade, entendeu? Essa Aninha eu não conhecia. Ela te falou que fui eu que sequestrei quem? Como é que essa menina me conhece, que eu não conheço ela, essa desconhecida? Tá, ela te conhece, ela falou seu nome. Aí você pergunta pra ela. Depois eu vou perguntar pra ela como ela me conhece, que eu nunca nem vi. E como é que você sequestrou a minha contratada? Que poderia explicar? Como é que você sequestrou a minha...
Mesmo lugar, mesma hora, mesmo tempo. Sem ah, mesma hora. Coisa. Meu ovo que eu já atrasei, mesma hora. Atrasou mesma. 15 minutos. Mesma. Eu fui lá antes disso. Mesma hora, mesmo lugar. Pois é, agora eu vou mudar o lugar dos contratados. Que você tá muito cheia de graça pro meu gosto, viu? Mesma hora, ah, mesmo lugar. Eu não tomei PD, né? Você sempre se esquece disso. Eu não tomei PD. Não tomou PD, né? Não pretendo tomar, claro. Ah, certo. E aí, o que você quer, ô Patrícia? Nada. Só liguei pra dar um oizinho mesmo, tá? Tchau, tchau. Entendi. Caralho, logo. Tá um carro parando aqui, morri. Morri. Pega P3. Morri muito. Pula pro P3. Morreu. Vai. Eu botei minha Evoque por uma velar preta. Pensei. Pensou, fala. Aê, pega a visão, se posso, cara. É o quê? É? Hã? Você viu o que é? Não, não sei o que é. Não, você quer saber? Quero, né, fia? Ué, você sequestra a menina, vai pedir alguma coisa, você acha que vai adivinhar o que você quer? A menina, ela não tem nome, não? Posso falar o nome dela? Não vai, fala, não fala, não fala o nome dela. Você fala, ah, eu adoro tanto. Pepe, eu vou desligar. Ah, vai desligar para, não. Para de graça. Para de graça, para de graça. Vai logo, entendi. Passa a visão. Tá, eu quero uma coisa muito valiosa pra você. Eu quero, sabe quem? Quem? A namoradinha. Ela mesma. Qual delas? Uhum. Qual delas? A sua namoradinha. Qual oficial, delas? Que você tem tá várias. Pra tem baixo várias. E pra cima, andando de carro. Não, não tô não. Não tô andando com ninguém. Ah, não tá não? Não. Lógico que não. Não tá? Lógico que não. Se eu falar um nome, você vai lembrar do outro nome dela. Quer ver, ó? Fiona. Fiona. Fiona Shurek? Leona. Leona. Ah, pode ser. Certo. Vamos resolver isso aí dessa forma. Se você me trouxer ela, eu te dou a sua contratada. Olha que divertido. Nossa, tá, eu tô no meio de uma treta e você tá me atrapalhando, velho. Então, mas você é acredita? Que assim, treta você para e fala assim, não vou mais, vou fazer outra coisa. Certo. É melhor você resolver isso aqui, porque eu tô com a sua contratada, tá? E eu tô sem paciência e com outras coisas pra fazer. Então, entendi. Tá indo atrás aí do que eu preciso. Demorou. Mas relaxa, relaxa. Eu não vou fazer mal pra ela. Não vou matar ela. Uhum. Pode ser que eu corte o cabelo dela? Pode. Quem que você falou que você não vai matar? A minha contratada ou a Leona? Não, a sua contratada eu só vou matar se você não me trouxer ela e falar, ficar indo atrás de mim, me procurando, me caçando. Tá, e se eu te entregar a Leona? E se eu te entregar a Leona? Aí a gente faz uma troca. Você vai fazer o que com a Leona? Vai fazer o que com a Leona? Ah, não. É só uma brincadeirinha que eu vou fazer com ela. Cortar o cabelo dela, tirar um olho pra fora. Coisinha simples. Ó, brincadeirinha. Seria capaz disso. Mas relaxa, tá tudo em paz entre a gente. Amizade, lembra? Te pedi um favor antes de ontem, você ignorou. Certo, entendi. Pedi um favor antes de ontem, você ignorou, né? Sim. Tá, demorou. Eu vou ver essa função. Suave? Suave. Tô bem tranquila. É isso então, valeu? Tchau. A outra meteu o pé. Cara, vocês não estão me podendo atender agora, eu vou depois. Por que que ela quer a Leona pra liberar uma menina do nada? Cadê a menina aqui que tá esperando? Ela meteu o pé, mano. O cara pouco aqui na frente, ela meteu Ixi, o pé. Ixi, quem era essa doida aí, mano? É a formiga, mano. Ah, isso aí é a Jess, pô. Fala! Deixa eu te falar. Ah. Tava pensando numa coisa aqui divertida. Fala. Você sabe que eu adoro acabar com a sua gracinha, né? Tipo, na verdade, eu não faço mais isso aqui por mais nada. Tipo, só pra te irritar. Te irritar virou um hobby atualmente. Certo, fala. Tipo, te atingir virou um hobby. Ah, não, eu só queria falar uma coisa. Você toma café da manhã, você gosta de comer o quê no café da manhã? Pão. E café. Pão? É. Sabe do que eu gosto? Não, não sei. Torrada com mel. Vagabundo. Na moral, mano. Na moral, mano. Na moral, zoado. Muito tilt. Tilt. Demais, velho. Zoado. Não. Zoado, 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 zoado. Vocês estão atirando tudo aí na frente, tem alguém marcar a corda também, rapaziada. E aí, mozão, tudo bem? Tá bom, e você? Como é que você tá? Bom? Bem, saudade. Não me liga mais, não fala comigo. Você não liga, eu também não ligo. O que que você tá fazendo? Beleza, foi sequestrado. Aí, lascou mesmo. Agora, pronto, pera aí. Deixa eu ver que a JC aqui também queria, velho.
Ela vazou quem é contratado de casa. Sério? Não acredito, pô. Você descobriu isso agora? Oi, amor. Oi, amor. Ô, oh, já tô a ser, fala aí. Achei que era minha mulher me ligando, fala aí. Achei que era minha mulher me ligando. O que você vê aqui na favela, formiga? Eu sou... Quem que é formiga, porra? Não é tua formiga? Ah, meu Deus do céu, cara. Não é tu não, a formiga? Não, sou eu não. Ah. Então fala aí, ô, a sósia da formiga. Ou vai voltar aqui na favela? É a sósia da formiga, eu não sei, quem sabe. Passa a visão logo, tio, vai. Eu já sei que você trabalha com China aí, com chefão. É, mano, já sei que tu é a formiga. E que a Saori é a, sei lá, a Pombo. Algum nome assim. Que feio, para com isso. Vai ou não falar a visão? Então depois você passa que agora eu vou estar no cupê. Já vai. Então para de encher o saco. Hello. Tô falando de agora não, tio. Mano, não tamo desmanchando agora. Segura a onda aí, não, valeu? Não, não. Tô vendo o carro dele, tá piscando. Nada tá vindo aí. Quem é aqui na Macan? Vermelha. Hã? Tá roubado? O cara passou desfilando aqui agora, ó. Mas é bop, Rinha? Eu acho que é, velho. Tá suave. Deixa eles passar aqui, velho. Tá caindo o tempo todo, velho. Pegou algum médico aí embaixo? Deixa eu ligar aqui pra Patrícia, troca. Não, essa roxa parada bem... Moda no anônimo? Escuta, passa a visão séria, o que que tu quer da menina? Pra liberar ela aí logo? Não, é sério, eu quero resolver uma pendência que eu tenho com a Leona. Eu tá, se eu te entregar a Leona, tu vai matar ela? Não, eu só quero entender uma coisa. Fala. O que ela significa pra você tá me perguntando cara, isso? Nada, tipo, ué, eu só troco ideia então, com a menina. Sempre assim. Você, eu já tive matado tá, mas... com os namorados, eu não sei escuta, por que você tá fazendo essa pergunta não, tão difícil. Não é por esse motivo. É que se for pra matar, eu vou matar. Eu não vou entregar a cabeça da mina pros outros, não, entendeu? Ué, isso aí é papo de vacilação no bagulho. Eu tô te pedindo uma pessoa viva. Se eu tu... não pensei tá. Em ela, não, mas... Tá, então... Você essa me deu uma é ideia. Essa é a XLS, chat? Ou é outra? É não, a DC é apontada de... Relaxa, eu não quero matar ela, não. Quero era o lado vermelho, eu acho. Demorou, se eu te entregar a mina, tu vai liberar outra, né? Hã? Se eu te entregar a Leona, tu vai liberar outra, certo? Com certeza, é uma troca. Correto, demorou então. Justa. Manda Loki, manda Loki, eu vou levar a Leona aí. Suave, manda Loki, eu vou levar a Leona aí. Manda Loki, eu vou levar a Leona aí. Calma. Deixa eu mandar uma Loki, você vai entregar ela e eu vou deixar a sua contratada em uma Loki. Gracinha, não tem não. Nada a ver, né? Eu não sou traíra, você me conhece, a minha palavra não faz não, tudo, não, fez, não, nunca não, fará. Não, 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 posso te entregar a mina aí, tu vai ficar com as duas, vai querer ficar pedindo outras coisas, não é assim que funciona. Vem cá, deixa eu te falar, minha palavra não faz curva. Se eu te prometi que eu ia te destruir, que te tirar a sua favela, eu fiz. Patrícia, eu manda... Eu vou fazer uma troca justa, a gente vai fazer uma troca justa. Loki... Essa é a minha forma de negociar, você não manda tá no poder aqui. Manda a Loki e eu vou levar a menina. Agora você é nada. Ô, Patrícia, na moral, muito enjoada, mano, manda mensagem pro... Ô. Cadê a Leona, velho? Agora tá tendo treta com Bop, coisada sequestrada, e é foda. Onde é que você tá? Oi. Onde é que você tá? Hã? Tá mais alto. Onde é que você tá? Onde é que você tá? Tô chegando aqui no anfiteatro. No teatro? É por quê? Tá com quem? Com a minha tropinha aqui da Triade. Só pra mim te passar uma ideia, coisas rápidas, consegue? Eu tô ocupado. Se for rápido... É, papo, jogo problema. Rápido. Manda Loki aí. Tá. Então? Consegue anotar se eu falar ou... O BK? Pode ser? Mas eu preciso disso até hoje. Não pode passar de hoje. Cobane, vem cá. Chama o mecânico aqui na favela. Quem é aqui? Não. O que ela tá perguntando quem é aqui? Tá, provavelmente alô? Eu não tenho. O outro vai ser? Sou eu. Tá, esse eu já tenho. O que que ela tá falando ali? Tá passando uma missão ali pras meninas. Qual missão? Sei lá, ela ia passar agora. Ela vai passar ainda? Tá, enfim, a gente já vê isso. A parada é o seguinte. Vou te passar o papo reto e claro, tá ligado? Certo?
tem uma pessoa querendo tua cabeça, tá? E o que que pega? Te passa a visão. Ela tá com uma pessoa que é membro da minha família, entendeu? E aí ela quer trocar um pelo outro, sacou? Ela quer me trocar por uma pessoa da sua família. É, entendeu? E a parada é o seguinte, eu te garanto que eu não vou deixar você morrer, tá ligado? Eu te levo até ela, a gente vai fazer alguma troia pra pegar ela, vai pegar a mina que tá com ela, mas ninguém vai morrer nessa parada, pegou a visão? Quem que é a pessoa? Eu não posso falar quem é. Caralho. É uma pessoa que é nova na família, entendeu? Querendo ou não, minha prioridade no bagulho é minha família, sacou? Em primeiro lugar, entendeu? A gente arma uma parada pra ela, eu não vou deixar você desmaiar, não vai acontecer nada. Vai ser uma parada clean, tranquilinha. Entendeu? Tem certeza? Eu acho que sim. Você acha que sim? Você quer me entregar pra uma pessoa que tá, mano, querendo... Se você desmaiar, eu te busco lá no Hype Train já era. Ah, vai tomar nos caras, você é um filho da puta, hein? Que isso, xinga minha mãe não, ela tá dormindo. Vai tomar no seu cu, cara. Tua sogra, rapá. E aí? Vai, vamos, eu vou confiar em ti, velho. Agora, se der ruim... Não, se der... Se der assim, ruim, você tá fudido na minha mão. Só vamos fazer o bagulho pra dar certo, entendeu? Não vai dar ruim. Vai dar bom. Se ir com pensamento negativo, vai dar merda. Entendeu? Tem que ir com pensamento positivo, tá entendendo? Demorou? Vai, vamos, eu vou confiar em ti, velho. Agora, se der ruim... Não, se der... Se der ruim, você assim, tá fudido na minha mão. Só isso que eu te vamos falo. Vamos fazer o bagulho pra dar certo, entendeu? Demorou? Fazer? Só te digo uma coisa. Se eu for nessa, você tá fudido. Não, você vai. Só que não vai acontecer nada contigo, não, né? Não, se eu me fuder... Não, não vai. Não vai, não vai. Fica suave. Mas é isso aqui agora? Calma aí, segura. É, Eslováquia. Tá, Leona. Vê se a Leona vai querer ir, então. Não vai acontecer nada, eu acho. E se acontecer, tá tudo bem. E é sobre isso. Ah, e se acontecer, tá tudo bem. E é sobre isso. Ah, não. O nosso amor, em segundo lugar, entendeu? Não, meu querido, você está colocando a minha cabeça em risco, entendeu? Você me prioriza no lugar da sua família, não, né? Não. Então, mesma coisa. Tá, mas eu tô indo pra te ajudar, então. Caraca, você entrou na família tem 2 dias. Papo é reto. Tu não é nem soldado no bagulho, tu não me prioriza, Leana. Sacanagem, não, mas mano. Mas a minha prioridade é a minha família. Caraca, cara. A minha também. Então você... Pois é, tomara que agora você morra e você vai no bagulho, entendeu, tio? Que essa é a situação. Pegou a visão, né? Entendeu? Ou, se você que ficar é o crime. Mexendo saco, eu não vou não, hein? Vai sim. Quem manda aqui no bagulho sou eu. Mano. Ai, coitada. Mano, que bagulho que você tá falando? Na parada aqui entre nós dois, sou eu, entendeu? Fica de boa. Ai, coitada. Esperar logo aqui. Eu estou indo pra te ajudar. Não, tu tá indo porque eu tô mandando, não tá indo pra me ajudar. Ai, coitado. Entendeu? Seu isso mesmo, fica esperando aí um bagulho aí, sem apitar muito, entendeu? Fechou, vou descer aqui, vou lá ver o que é a missão. Vai não, se descer, não é pra descer, não. Olha que eu tô com o carro andando. Ah, então para o carro pra descer, né? Não, não é pra descer. Você não tá entendendo que agora você já vai querendo ou não querendo? Só vou esperar o lock dela, entendeu? Até te levar ali pra favela pra você ficar tranquila no bagulho, entendeu? Certo? Certo? E já pega o celular aí que ele caiu também. Ah, dá só. Aí ela mandou a lock. Vamos lá. Ou, entra vocês aí nos carros aí. Vamos ali comigo, rapidão. Calma aí. Tem vaga nesse carro aí contigo, BK? Qual que é a BK, que você passou pra ver? Entrar nos carros. Ah, a roupa do Fini. Eu tô achando a minha roupa. Muito feio! Muito feio! Parece uma tartaruga. Mano, parece uma tartaruga. Falei pra ele, parece que essa é aquela chiquita, tá ligado? Tá, pô, é, tá parecendo uma tartaruga, mano. Perdi minha marra de tartaruga mesmo. Perdi minha marra de bandido. Já tô no tá, pô, é. Tu curte um baile, meu patrão? Eu?
Baile Pique, o que é RJ? Ainda? Ah, mas nunca frequentei um baile RJ, não. Vou trazer um aqui, ó. Aqui pra deixa você. Deixa eu ver, cadê? Eu vou trazer aqui. Num carro aí, bora lá. Tá lotado, bora. Para onde? Ó, pega. Vem alguém aqui no Haro aqui, mano. Aqui, ó, tem vaga nesses outros carros aqui, ó, Haro. Do outro lado da pista, vem aí. Meu carro tá vermelho, né? Calma aí, deixa eu pegar meu carro. Aqui na GLE, Haro. Ei, menina, tira o celular da mão, hein, rapaz. Pega o celular, não, tô de olho, hein, show. Tô de olho, hein, malandro. Fica no visual aí, né, Scaldo? Se ela pegar o celular aí. Tô mesmo, de boa. Tu já tá na mão da tropa, entendeu, Lerdona? Ué, tu veio aqui e pediu pra pegar. Fica pianinha. Tu vai. Não, é um sequestro, entendeu? Sou eu, porque. Tô de boa. Quem que é aí? Ninguém não, véi. Ah, é o Todd? Tô. Não, velho, é o Gustavinho. Ah, não me diga. É o Fimozinho. Sim. O que você quer, ô doença? É a formiga. Formiga. Vai, Jess, fala logo. Ô, deixa eu te falar, amanhã vai ter uma ilha aí, só com mina. Eu preciso contar de duas minas aí pra eu adicionar aqui no grupo pra eu passar as informações de horário e traje. Nós não tem duas minas. Pode ser. Assim, nós tem duas minas que é homem, se é que você me entende, entendeu? Pode ser? É, a Zeca é a Mitsuka. Oi, Ninha, cala a boca. No caso, ela é mulher. Tem um 2T também, tá ligado? Que ela é mulher. Tipo, são mulheres. Duas tetas. Duas tetas. Mano, eu preciso de duas mulheres, se vocês considerarem. É, mulher, ué, lógico. Sim, são mulheres, ué. São mulheres. Pronto, são mulheres. Vou te passar o nome de duas. Na verdade, vou te passar o nome da Yara. E a Yara vai escolher as duas mulheres, entendeu? Qual que é mulheres! Hã? É, mulheres, da Yara, né? Deixa eu ver aqui. Tá aqui do lado. A Yara tá aqui do lado. Pode passar aí seu nome, Yara. 804-377. Do Rio aqui. É isso, rapaziada. Mano, valeu, que aí. É nóis, valeu. Ô Jason. Oi. Por que você não responde no rádio, seu vagabundo? Eu respondi depois, mano. Eu tava dormindo, né? É, tava com a Yasmin. A Yasmin tá aí nesse carro, essa mundiça? Não. Vou dar um tiro na cabeça dela, mano. Tá aí, não? Bora aí, bora aí. Mulheres aí. Quem é essa mulheres aqui? Mitsuka. Tô indo. Segura aí. Tô indo, filho. Segura. Vamos. Meu vidro. Pra mim tá fechado, mano. Fechou. Ah, não. Fechou. Não, fechou? Tá aberto os dois. Qual vidro? O da Pelmão. O do Todd e o teu. Deixa eu passar aí, vez. Está tão fácil que chega a ser entediante. Vai em paz, Mitch. Agora que só que falta. Que Mitch. Se fosse com I, eu diria que era o nome do Mitch. Mas tá com Y e TH. O dele é com C, né? H. Mitch. Ô, cabeleira. Você que é mais vivido, tá ligado? Se a mãe virar pra você e falar assim, você não vai ver mais seu filho, eu posso entrar na justiça e ganhar um dinheiro em cima disso? Meu Deus, que bagulho, que papo de águia, hein, Nescau? Meu mano, Deus, ai, bagulho reto. De filho, ai, que parada tilt, mano. Ô, virou homem, malandro, papo é reto. Isso é louco. Acontece, pô, acontece um dia, você não, vai ter também. Meu Deus do céu, cara, que papo de tilt, mano. Desce aí, Leon. Não pega o pé não, hein, menina. Garota. Chega aí. Acha, pô, confia. Cadê minha entrega? Tá aí? Cadê? Um por um, né? Passa. Um por um. Primeiro a gente vai levar ela lá, aí depois a gente traz ela aqui. Vocês vão trazer ela nessa mesma lock? Sim. E a outra, vai liberar quando? Como assim? Ué, vocês não estão com a mina? Sim. Vocês vão liberar ela quando? A gente vai levar a outra primeiro lá pra nossa localização e a gente traz ela aqui, na hora que ela chegar lá. Vocês vão trazer a outra aqui quando essa aqui chegar lá? Sim. A gente deixa ela lá, busca a outra e traz aqui. Entendi. E se vocês não me entregarem ninguém? E aí? Cara, a gente já deu nossa palavra. Petrício, os caras estão aqui. Cadê? Já acessou, pode falar pra ele ficar aqui que já acessou a treta com a Bop. Pode ficar aqui. Treta com a Bop? Tá, eu não tô falando contigo não, doente. Eu vou entregar a menina aqui. Cadê a localização da outra? Cadê a localização da outra? Deixa eu te falar, assim que a bonitona aí estiver dentro do meu mano, carro, tá parecendo uma tartaruga, que tá tudo certo, que eles estão chegando onde eu quero que eles cheguem, eu vou te mandar a localização da menina, você vem buscar e
tá tudo certo. Eu não estarei nem aqui, você pode ter certeza. Pois é, sem crocodilagem fazer o bagulho na moral, correto? A minha palavra não faz culpa. Pois é, Patrícia, eu espero muito que você mande a Loki dessa mina sem crocô, velho. Porque se você fizer alguma merda, pode ter certeza que eu vou te pegar. Eu não tô nem zoando. E nunca fará. E diferente não é do jeito que você tá pensando, claro. Entendeu? É pra você morrer mesmo e ter o mesmo destino da sua irmã, lembra dela? É. Não, na verdade ela não era minha irmã, ela era minha prima. Mas de qualquer forma, você otária. Não me causa medo, você sabe muito bem disso. Tá bom, voz de cabrito. Então manda Loki logo desenrola aí. Enrola a voz de cabrito. Um esquilete, ó, quem tem voz de esquilete. Vai lá lendo coisa lá que eles vão mandar Loki. Pra matar a mulher não, hein, rapaz? Pegou a visão, né? Malandro. Fechou, sem crocô aqui. Pois é, se matar a menina aí, já sabe que couro vai comer, entendeu? Vai lá, Léo. Gente boa. Mais tarde nós conversa. Bora. Tchau, Leona. Filho da puta, velho. Ô, Finito, tá aparecendo... Ô, filho da puta. Deixa eu ver aqui qual HS acha de tu ou HS. Não, Zeca, que merda é essa? Vem cá, Fininho, vem cá, Fininho, vem cá, Fininho. Eu não consigo ter... HS. Oi. O que que tu acha disso aqui, HS? Eu já tinha visto. Olha aí, o que que tu acha disso aí, HS? Eu já tinha visto a foto. Olha, já tinha visto a foto. Já vi. O que que tu acha, HS? Tu acha o quê? Meu Deus, velho. Eu tenho mais uma máscara da Turquia. Tem jeito não, né? Tu tem outra máscara? Cadê? Cadê? Tem no Labotão. Olha. Vamos no meu carro aqui, então. É cheio das roupinhas ele. Não tem um carro, um blindado. Ô, Fininho, você tá parecendo um pirulito, viado. Né? Deixa eu... Tô bonito. Esses caras... Cê é louco? Sou Judas de novo, mano. Eu entreguei ela com consentimento, tropa. Eu não sequestrei ela, tá ligado? Eu entreguei ela com consentimento. Oi? Cadê a Loki, mano? Eu vou te mandar agora, só tô esperando o pessoal me dar um sinal. Não, de manda vida. Loki, já tá sinal de vida. Ninguém foi atrás, mano. Não é palavra de homem, mano, no bagulho. Não, sim, é justamente. Então passa a visão, bora. Manda Loki. Dá Loki. Pronto. Tô junto com o BK, né? Sou o Judas de novo. Então, o carro que eu... Caraca, tropa. Engraçado, né? Quando ela falou minha família em primeiro lugar, ninguém falou Judas pra ela. Aí agora eu tô optando minha família em primeiro lugar, então vocês queriam que eu deixasse uma nova membra da Turquia morrer pra salvar, pra, tipo assim, não sei se ela ia morrer, pra, tipo, só não entregar a Leona. Eu tô errado, chat? Ela pode. Aí ela pode me deixar em segundo plano. E eu sempre dou prioridade à Turquia, meu amigo. Se tiver que entregar o Rian, vou entregar pra salvar a Turquia. Não tem dessa não, Rian não, porque ele é da família, vai. Mas se tiver que entregar, sei lá, a Aurora, que é minha irmã na RP1, entrego, mano. Ué, tem essa não, tio. Turquia em primeiro lugar. Quem tá falando de Judas aí é muito, é um chupeta. É um bando de babão, tá ligado? É os mama-bola de mina, são os kit 2.0. Segue aqui, segue aqui, Aurus aqui, bora, rápido, rápido. Você é louco, vou dar prioridade à família sempre em primeiro lugar, mano. Se eu tenho que salvar uma menina que tá na Turquia já, vocês só não sabem quem é. Eu vou salvar, pô, não tem caô não. Sem neurose alguma. Se tiver que entregar alguém, até porque a Leona não é nada minha, mano. Tipo, ué. Será que ela tá embaixo? Vai na água? Vê se tá aqui embaixo ou na ponte. Dá um 360 aqui no porto, fazendo favor. Acho que tá em cima. É, isso que eu falo. Mas a ponte é... Mas a Loki é mais pra trás. A Loki é, tipo, bem aqui, ó. Será que é nessa ponte vermelha? Sobe lá. É na Niterói. Embaixo não tem nada. Em cima se põe. Não tá debaixo nossa, tem um túnelzinho aqui debaixo. Tem nada aqui em cima também, por enquanto. Cadê ela? Tem um túnelzinho aqui debaixo nossa. Aqui, tá beitando no bagulho, Patrícia? Não acredito que ela não pois caiu. Pois é, não, tá pagando mesmo. De maluca. Pois é, ela tá pagando de maluca. Ela deve ter pulado na água pra fugir. Pois é, mesmo. Tá pagando de maluca. Meu Deus. Vai passar a visão pelo certo ou não? Calma. É, brincadeirinha, né? Brincadeirinha é meu peru. Tô de brincadeirinha eu. Passa a visão logo, Patrícia. Manda Loki, tio. Para de graça, capeta. Segue aí, não era nessa Loki não. Consegue. Véi, como é que aparece o americano do nada, velho? Do nada. Meu Deus do céu. Atualiza aí a Loki aí pros moleque. Manda a Loki no grupo aí. Pode ir, não.
Tá tendo corrida aqui embaixo, né? Americano, velho. Sério, né? Esse cara não me diga. Ué, velho. Pergunta, será que eu ia perguntar, Leona, tá bem aí? Mas esqueci que ela... Tá indo pra trás do Mega Mall agora hoje. Eita, como ele tá apaixonado. Ah, né, pra você. Você é louco, esse cara. Você é namorado, né? Leona é gente fina, pô, papo reto. Uou. Boa, eu acho que ela... Aqui. Calma aí, não fala, contratado, não fala. Vou te usar de uma entrada no carro aí, bora. Deixa ela entrar aí, dá o cabeleira. Dá lugar aí pra menina, né, pai? Aí, já foi. Vai no mala aí, fininho. Tartaruga ninja. Tá apertado aqui. Ninja. Bora. Segue. Vamos. Pode voltar pra vela, tá, Tega? Vamos. Ninja é de fuder, velho. Ah, de boa, tropa. Acho que é ela aqui. Pode voltar pra vela, vamos, vamos. Já peguei ela já. Deu bom. Que isso, um Tesla? Oi, pegou a sua contratada? Peguei. Ó, não é pra matar a menina, hein? Passando uma visão, um papo de bandido. Não, então, eu tô pensando ainda se eu vou só tirar os olhos ou se eu vou matar, mas é porque ainda tô nessa dúvida. Deixa eu te perguntar, o cabelo dela é importante na hora do Patrícia, dark? Faz o que você quiser, mano. A parada é, faz aguenta, entendeu? É, faz o que você quiser. Só ela vai não ter consequência. Valor nenhum pra você mesmo, tem não, né? Tem não, tem não, não tem não. Zero, zero. Sério? No Love. My name, meu no sobrenome love. É No Love, entendeu? Diga meu aí para ela. É No Love. Demorou? Calma aí, fala um pouco mais alto aqui que eu vou colocar no Viva Voz. No Love, No Love. No ouviu? Love. Ah, isso, tá. Vai, vai, vai. Obrigada, adianta, tchau. Tchau. Coleta. Capito. Rian, você ouviu a call pra ver favela? Ouvi. Beleza. Yara? Eu não tô falando dessa call. Ah, não tá falando dessa call. Tô falando então, da call porque... que vocês estavam indo, velho. Então, porque eu perguntei assim... É, o John falou, o 5K já foi passado a call que é pra ir favela. Aí tu perguntou, sim. Ah, mas as call é tudo torta, não dá pra entender nada. Mano, não tô falando da favela, cara. Favela eu escutei, tô falando da onde que vocês estavam indo. Tô falando da favela. Favela. Não tô falando da favela, mano. Tô falando das call que você tá indo buscar essa mina. Você entendeu ou não entendeu? Não. Então tá, Mac. Tá, Mac. Isso, obrigado. Pois é. Então é o seguinte. O John tá faltando, né? Espera ele chegar aí, que eu já apresento ela. Só fez essas duas máscaras aí e uma mochilinha, foi? Só fiz essa. Só fez essa, só? É. Fez alguma roupa nova, chapéu, alguma coisa diferente? Não, só fiz isso mesmo. O que que tu achou, Yara, do fininho ali? Prefiro nem comentar. Ficou bonito, né? Ficou, pô, sabe? Você pagou pra fazer isso, filho? As máscaras eu bem... Eu vou não, mas é que ele tem 102 roupas e não tem um carro blindado, viu? Aí ele fala que carro é caro. Boa, Fini. Fini é o nosso monstro, né, Fini? Tá caro os carros. Os carros é caro, né, Fini? Boa, Fini. Top. QRR pra família? Foda-se, né? XLS. XLS. Ele anda mas XLS. Tem que estar no drip, né? É, tem que estar bonito. Você tem que entender aí. Rapaz. Brincadeira, viu, mano? Pois é, meus amigos, complicada a situação. Eu entendo que nosso contingente não tá dos melhores, por a galera que tá indo de PJL aí, tá influenciando um pouco. Tamo com 4 liberado aí também pra jogar o Gold, então tá pegado. BOP não é uma facção que tem pouco contingente, então tem que ficar esperto, mano. Só de PJL tem o quê, Yara? Uns 8? Mais. Mais? Uns 10, eu acho. Uns 12. Uns 12, pois é. Isso aí prejudica todo mundo, não só a pessoa que tá de PJL, quanto a gente na hora do QRR aqui em si, entendeu? Você coloca aí 12 mais 4 que estão liberados. Oi. Ô, não me liga não, mano, você já tá me atrapalhando. Rapidinho, papo reto. Coisa rápida. Fala, fala. O corpo tá lá no Monte Shield, tá? Beijo. Você matou a menina? É, faz o seguinte, vai... Raniel. Oi. Pega um carro aí em Monte Shield lá, rapidão, consegue? Consigo. Vê se tem alguém lá, ou desmaiado, ou vivo lá. Tem corda? É. Tem algema? Tenho, não. Algema não. Pega aqui. Vai lá, rapidão. É nóis. Pega a pessoa que tiver lá. Beleza, vamos lá.
É, então é isso, tá ligado? Vocês colocam aqui, a gente tá em 3, 5, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 mais 16 dá quanto? Ah, tá batendo, porque a gente tá com 35 no total. Tá batendo, certo? Não tá? Deixa eu ver então. 35. É, dá 35. Dá exatamente as pessoas que a gente tem. Então, tipo assim. Acho que tem alguém que não tá de PJL que não tá aqui? Acho que não, né? Tá todo mundo, né? É, não, o Canalha não tá de PJL, mas tá no... Não, mas, canal, mas eu contei ele nesse, entendeu? Aham. Uhum. O FHZ não tá aqui, mano. É, o FHZ tá. É verdade. Mas ele ficou o dia inteiro, gente. Ele acordou cedo hoje. Ele tava aí, Yara, porque ele me pediu uma coisa e não tava... Tá. Suave, então, mano. Mas basicamente é isso. O nosso contingente em si não tá ruim. Só o que tá prejudicando a gente é essa galera que tá de PJL, mano. Isso que é foda, porque, pô, estamos menos 16 pessoas, tá ligado, velho? É maluquice, velho. É tipo, é metade da facção, entendeu? Doideira, mas tudo bem. Ah! Tá com 36 agora, ô, Yara, por causa da Aninha. Sim, sim. Né, que tá ali já no meio, então eu contei com ela. Então ela substitui a FHZ, sim. Então tá certo, tá certinho. Todo mundo tá aí. Então, mano, eu tô curtindo ver que a gente tá tendo contingente, tá ligado? Mesmo sem... Né? Tipo, tamo e não tamo. É até estranha essa frase, mas é isso, fechou? Hoje. Chega aí, Aninha, levanta aí. Levanta aí. Vem aqui no meio. Pra quem não viu, a Aninha colou aí novamente. Então, seja bem-vinda aí de volta. É nóis, Aninha. É nóis. Seja bem-vindo. É, salve, Aninha. Faz valer a pena aí essa nova oportunidade aí que você tá tendo. E é isso. Certeza. Seja bem-vinda aí, fechou? Valeu. Tamo junto. Senta lá. Vamos lá. Será se eu faço uma storyzinha pra apresentar? Nova contratada, né? Tá aí, gente boa. Quer fazer alguma pergunta aí, Rian, pra nova contratada? Ah, mano, eu posso começar, parça? Pode, posso abrir aqui? Pô, por gentileza. Ô, nova contratada, você é solteira, velho? Eu sabia, velho. É, tipo... Tu manda no e-mail. É, no e-mail, Você manda no e-mail, aí, tipo, casada. Já mamou, Rian. Entendeu? Bom, já passou vergonha com ela. Já passou vergonha. É mulher? Eu acho que sim, né? Hoje em dia tá meio diferente aqui na Turquia. É porque aqui tá foda aqui. É mulher. Alô? É mulher. Fala, Bequinha. Ô, já te ligo, que eu tô no meio de uma reunião aqui importantíssima. Demorou? Pois coisa é, rápida. É já conversamos. É. Fé. Tá, já namorou o Bagual? Vamos lá. Bagual? É. Oxi. Tô nada. Aí imagina, ela fala assim, já vai desvendar o bagulho da menina, tio. Não, essa pergunta não responde. Que? Não, pronto. Vai. Ela não tá saindo, mano. Não, tá. Vem mais pra frente. Categoria resenha. Não, M.E. ele falou. Ah, tá. Olha, ó, categoria resenha, tiro ou P1, ou contratada. Ou pureza. Busco na cambalhota. Você entendeu isso aí ou não? É, divertidamente a categoria. Pronto. Você quer fazer alguma pergunta, Yara? Ah, não sei. Não sabe? Acho que não. Não? Tá, tudo bem. Você quer fazer alguma pergunta, John? Eu tô paz. Tá paz? 5K? É da tropa do John Kennedy? Ursão? A gente tá aqui pra ter Yasmin, né, mano? Pode ser a Yasmin. É casada com o Jay. Pode... É casa... Putz, é caraca! É. Ninguém... Entendi. 5K, quer fazer alguma pergunta, 5K? Não. Tá. Fini, faz uma pergunta aí pra ela, Fini. Deixa eu pensar uma aqui. Pensa uma pergunta boa aí, bem elaborada. Qual tropa ela já passou? Boa. Qual tropa ela já passou? Isso é legal. Contratada. Ó, fininho. Putz. Será que são muitas, fininho? Veio do Santinha, guys. Volpe GG é certeza, né? Porque é a maior do 5M. Maior do 5M. Todo mundo já passou por ela. Não tem ninguém aqui não, mano. Tem ninguém não? Ela tá... Talvez ela tá... ela tá escrevendo. Será que ela... É, entendeu? Caralho. Então como volta, Raniel, pode voltar. Draga. Vixe, viado. Tá bom. Era do Alta. Ixi. Óbvio, né, cara? Uou. Será que foi? Essa primeira aí quebrou um pouco aí. Você não me contou dessa, Draga. Já. Draga. Amigão, não sei do passado oculto dela não, amigão. Deixa eu ver, Fini fez uma pergunta boa. Já fui daqui faz tempo. Deixa eu ver... Aninha, faz uma pergunta, sem revelar quem é, porque você acha que sabe, né? Veio junto, presta atenção, hein, rapaz. Nossa, não sei, véi. Não sei fazer pergunta sem ser muito óbvio. Não sabe fazer pergunta sem ser muito óbvio. É quando a gente conhece é foda, né? Tá.
Entendi. Então, você tá eliminado. Eu gostei da pergunta do Fini. Faz outra, Fini. Não sei mais. Não sabe mais? Quantos anos? Quantos anos? Boa, cabeleireira. Boa. Quantos anos? 24. Pô, uma pessoa, né, madura, pá, tranquila. Vivida já. Tá mais de 20, são 4 anos a mais, né? Mais do que 24. Mata no rolas. Porra, tá. Ela falou que pega na cambalhota, caeca, pô. Lógico, ela mandou lógico, tá? Lógico. Uou. Todo mundo que rolar pra ela vai matar, tá? Pelo que ela falou, lógico. Lógico. Fini, lança outra aí, Fini. Eu sei que você quer perguntar. Lança outra, Fini. Você é bom nas testes. Oxi. Ela quer que você rola, John. Não é possível. Não, agora tu vai matar ele. Então você quer que ele rola, ou sim? Que isso? Passa sua arma então pra ela aí, ô. Não, quer uma PT, quer o quê? Vou mandar a minha aqui. Não, o Rinha vai dar um fuzil. Que ela pode até dar uns 3 tiros pra matar ele. Ó, tanto faz. Isso, ela não tem nem mochila, velho. Calma aí. Ela não tem nem mochila. Rapaz, essa daí é brava. Eu tenho AP, eu tenho AP aqui. A sua sorte que eu tenho AP. Vai lá, ó, no meio do quadrado lá. Pronto. Mano. Ela vai se preparar. Ué, aí ela falou ué, viu, John? Não gostou. Gostou o que você fez, viu, John? John, você calma, cara. Ela não tá nem mirando. Calma. É, calma. Ela nem mirou, mano. Vocês estão muito rápido, cara. Calma, ó. Eu, ó, eu vou contar 1, 2, 3 já e você rola. Aí você rola, entendeu? O jeito que você quiser, entendeu? Calma. Ah, não, cara. Calma aí, cara. Ele tá fazendo, cara. Calma aí, cara. Ele tá com medo. Mas uma coisa é certa. Vou lá. Calma, vou contar de 1 até 3 já, e você rola depois de 1 segundo, tá ligado? Tá bom, de babaca, não tá gostando da sua atitude, mano. Tá bom. Vai, 1, 2, 3 e já, vai. Mano, ela não tá nem mirando, John. Ó, a primeira foi fácil. Pede ela, manda ela rolar então, manda ela rolar. Calma. Calma aí, você... Calma aí, vamos ver, calma. Nós tá testando a contratada, não é pra testar você, amigo, relaxa. Pronto, rolou uma. Tá, vai agora, pronto. Rolada 2, vai. Ó, não foi. Rolada 2. Rolada 3, vai. Rolada 3. Pegou pezinho. Rolada bônus. Ih, ah não. Aí ela pinou na rolada bônus, pronto. Vamos voltar aqui depois pra quest. É, aí não... Pega seu G3, ô. Raniel, o Becker mandou você lá só pra ir mesmo, viu? Não tinha nada. É mesmo? Não tinha nada, foi. Aí, papo reto, viado. Ele falou só porque não gosta da sua presença, viado. Ele falou aqui. Foi mesmo? Foi, ele falou. Então é o seguinte, vamos apresentar a contratada. Tava nervosa, vamos dar um desconto pra ela, um bônus. Tava nervosa, entendeu? Viu o John ali, ela já... Né? Aí o John rolou já errado ali, entendeu? A culpa foi do John, não foi dela. Então vamos lá, pode vir aqui pro meio contratando. Ah, aí ó, ele mandou mensagem aqui pra não humilhar. Mandou mensagem pra não matar, John. Não, era John. Pra ter falado, tá errado. Né? Ah, aí não, John. Pô, viado, ela vai matar logo eu, viado. Daniel, namorado do GG. Então vamos lá. Quer fazer mais uma pergunta, Haro? Você tá um cara que gosta das quests também. Opa. Beleza. Quer fazer uma pergunta? Muito bem, aqui, ó. Vou te perguntar aqui, hein, ô moça. Deixa eu... qual foi a tropa em que você ficou mais tempo aí? Uou. Durante mais tempo. Uou. Trem azul, hein. Posso fazer a pergunta? Pode, faz uma, Mitsuki. Então, ó, o Mitsuki, a última fininha aí a gente revela quem é. Vai, Mitsuki. Qual foi seu maior cargo dentro de uma fábrica? Boa, olha, essa foi boa, hein? Uma boa pergunta. Sempre foi bucha, na moral. Ó! Valeu, Dezi, gerente. Boa. Wow. Da onde, só pra complementar, será que pode? Das dragas. Pode, eu acho. Oh. Meu Deus, passou bastante tempo ali no trem azul. Fumando bolinho. Vai lá, ô Fini. Qual o motivo dela sair da Elements? Boa, Fini. Boa pergunta. Fiado. Caraca, Fini. Que isso? Esse cara é bom, mano. Caiu um terremoto no coco dela. Uou, valeu, Dezi, pelos 900 bits. Tamo junto, irmão. Posso perguntar uma pergunta aí, velho? Não, só se for boa, né? Calça não pode, não. Perguntar uma pergunta, não. Eu tenho uma também. Você foi já da França, correto? Foi da 1.0, 2.0 ou 3.0? Você é fã, hein, Nescau, dos caras, mano? Isso, rapaz. Sabe até em qual quantidade os caras estão, mano? É muito fã, hein, mano? Pelo amor de Deus, velho. Não, me mandaram fazer essa pergunta. 4. Meu Deus do céu. Aí nem sai. Ainda nem botou a cor. Vai, Enia. A última e mata. Vai, Enia. Tu apareceu em algum vídeo da baguncinha? Pronto, matou. Ah, eu acho que eu sei o que é.
Então é o seguinte, vou pedir pra ela se revelar, certo? E... pode se apresentar aí, mulher, seu nome aí, boa, pode falar. Mano, eu não sei tirar a máscara, não. Eu, tipo, vou me apresentar assim, tá, beleza? Tá, pode ser. Beleza. É, agora já galera, se pra... né? É isso, mano. Pra quem não me conhece aí, eu sou a Mel. Pode me chamar, meu vulgo é Miss. Cara, tenho um presencial pra caralho nas costas aí. Busquei no rolamento por respeito aí, por respeito, né? Ao John, né? É. Pegar o 03 no rolamento, assim, de primeirinha ia deixar não feia pode, a situação. Não pode. Não pode, boa. E, cara, vai ser aí da hora somar com vocês aqui no, na Turquia. Espero poder ajudar aí com o que seja, tá ligado? Que é que vocês precisarem aí, tá ligado? Ou boa. Até os bagulho aqui dentro da favela. Pode contar comigo, beleza? Caraca, a Aurora tá me cobrando, mano. Beleza, beleza. Boa, boa. Boa. Eu ia falar um bagulho aí, calma aí. Já completo mesmo. Você tem certeza que você não achou a menina lá, Raniel? Eu juro por Deus, mano. Aí é foda, velho. Que daí já estão me cobrando aqui o bagulho, mas tá só. Então, Miss, seja bem-vinda aí, fechou? Oh, valeu, valeu, aproveita essa oportunidade aí que o John te deu aí. Pode mano, deixar. Faz valer a pena. A Yara vai pegar ali seu número, vai te explicar mais ou menos como as paradas funcionam. E é isso, seja bem-vinda aí e parabéns aí por ter colado. E obrigado aí também por ter colado fechou, com a gente. Tamo valeu, junto, valeu. Valeu, tamo junto. Pega o número dela aí, Yara. Coloca ela no tablet e boa, desenrola certinho. Raniel, eu não vou fazer você voltar lá de novo, velho. Se ela estiver lá, eu vou ficar bem... Você vai me deixar, tá ligado? Pô, mano, eu juro. Não tinha ninguém lá, mano. Eu dei um 360 lá e... Você deu um 360 lá. Vamos, reunião do gerente mas, aqui agora. Mas disseram aí, pô, que você só não queria minha presença. Reunião do gerente eu tô aqui chateado agora. Contigo agora. Ô, me dá um abraço aqui, velho. Oxi, carente. Carente, olha lá. Vai dar esse cu. Aí, só porque eu quero... Maluco. Ô, Pepe, cadê a menina? Que menina? A Leona. Você pegou. Não, a Leona. Não tava lá no Montchillard. Não tava. Você foi lá ver o corpo dela? Fui, não tava. Ah, deve ter comido já. Pois é, se você tiver matado a menina, você já sabe que você entrou numa boqueta comigo, né? Não, eu tô falando sério, eu não tô nem brincando. Mas eu não tenho medo, nunca tive, eu tirei a sua favela. Então, demorou, Petrus, isso é isso. Então, esse é teu hobby, né? Eu matei sua prima, aquela vagabunda. Entendeu? Olha. Mano, ai, Calico, agora até a Aurora tá me cobrando. Ai, ai. Número fora de ar. Ai, ai. Oi, princesa. Oi, Pepe, o que você quer comigo, véi? Ah, duas coisas. A primeira, tirar o bequinho do sério, que eu acho que é tão divertido. Se você soubesse, juro, ninguém entende. É muito engraçada. Ai, mulher, poxa, eu nunca te fiz nada, Pepe. Achei que a gente era best, que a gente era amiga, entendeu? Não, né? Também não precisa forçar um tanto, assim. Ai, deixa eu te falar. Isso aqui foi mais pra você ver uma coisa divertida, inclusive. Sabe quem eu troquei por você? Você acha que foi tipo quem? Tipo assim, uma gerente, um 03, um 02, uma parada assim bem grandiosa, né? Porque sentimento, família vem em primeiro lugar, mas o sentimento também começa a mexer ali e tudo mais, não mexe? Foi por quem? Aurora. Foi por uma recém-contratada, que não tem valor nenhum ainda. Mal chegou e você já foi substituída. Sério? Cadê vocês? Zero valor, Leona. Foi literalmente ser trocada por qualquer merda, porque a menina mal chegou. E ela já tava lendo isso tudo. Me falaram que o comboio tava de 12 carros. Eu falei, eita. Mas deixa eu te falar. Eu não queria fazer mal a você, não. Mas assim, eu gosto de dar susto. Então, eu pensei em uma. E se a gente cortasse seu cabelo? Cortar o meu cabelo? Reparo. Mano, tem aqui no baú. Não? O que é meu cabelo, Pepe? Tem acesso. Ah, só pra dar um sustinho nele. Rápido, ah, deixa eu ligar. Eu tenho, mas tá suave. Não, Patrícia, é meu cabelo não, cara. É o meu cabelo. Pegar aqui, é só deixar precisa fazer isso, sei lá. Arranca uma unha, um dedo do, uma unha do pé. Qualquer coisa, mas o meu cabelo não, velho. Você vai ficar por aqui. Algemada. É por hora mesmo? Não é porque eu não gosto de você, tá? Eu juro. É só porque, tipo assim, você é algemada, vai demorar mais tempo pra chegar onde você quer chegar, tipo, que seja numa garagem, que seja procurando alguém pra te ajudar. Então, assim,
vai ser o tempo dele achar que eu te matei, que eu joguei seus restos mortais pra algum lugar. Dinheiro sujo não, dinheiro sujo ainda não, meu bem, porque eu ainda não. E aí eu alopro mais ele. Mas é só isso mesmo, viu, princesa? Beijinho pra você. Tá bom, fechou, relaxa. Ok. Nada contra, viu, princesa? Inclusive, gostava muito do ex-casal. Ai, meu Deus. Aquele passarinho, você lembra do passarinho? Nunca nem vi. Aurora. Nunca nem viu o passarinho? Nem conheço. Pisei nesse passarinho, dei um tiro no Não, bem te vi o nome, não lembra? Não, não lembro. Ah, era, eu acho que era outro nome. Apagou. Mas é isso, tá? É beijinho isso, pra você, tchau, princesa. Fica bem, tá? Vai com calma, não precisa se preocupar, não. Eu mesmo vou matar ele depois pra você. Correto. Não, relaxa. Tchauzinho. Na verdade, tem duas aqui. Mas o que ficou estranho, porque, tipo, se ela falou que ele falou aquilo que não tá nem aí pra mim, por que que, tipo, ela falou depois que iria me deixar algemada pra eu ficar andando pra lá e pra cá, que, porque isso seria o tempo que ele iria achar que ela me matou? Tipo, não tem lógica, sabe? Ela falar isso depois de ela falar que ele falou que não tava nem aí. Eu terei que mandar o nome aí no grupo, quiser ir Elon, brota QG. Ô, Xande, eu até iria, velho, tamo numa fuga sinistra aqui.